A gente, a gente fala de felicidade, acho que é importante colocar num contexto e no conceito, né? porque falar é difícil, porque a gente pensa numa coisa mais etérea, né? intocável. A gente trouxe para o contexto da discussão, com base em ciência, com base na né, metodologia que chama PERMA. Então, não é não é a Raquel, nem a Lívia, nem o Maurício, nosso chefe, que, que veio com o conceito. A gente está se inspirando né nesse estudo e em algumas outras organizações que começaram a falar disso também. Então, né, o conceito de felicidade é, é uma combinação de emoções, mas a gente entende que a empresa tem um papel importante nessa trajetória, que a gente não consegue separar, né, ou não nem quer mais separar. Acho que a gente aprendeu ao longo do tempo que você não deixa o, o crachá para fora quando chega em casa e não deixa a família para fora quando você entra no, no trabalho. É uma combinação de coisas. O que é a felicidade corporativa? Nós hoje temos a possibilidade de olhar para os nossos colaboradores de uma forma individual, porque felicidade ela é única e individual. Então, com essa diretoria de felicidade corporativa, nós traçamos ações, uma estratégia voltada para o nosso negócio. É, a diretoria de felicidade faz parte da estratégia da companhia. Então, a diretoria de felicidade vem para trazer ações voltadas para o respeito e cuidado dos nossos colaboradores. Para que nós possamos ter um olhar individual, olhando para a saúde integral dessa pessoa. Então, nós olhamos para as emoções, nós olhamos para a vida dela particular, pessoal e profissional, porque hoje a gente não consegue mais distinguir isso. Com esse olhar para esse ser integral, nós conseguimos uh, apoiar, suportar essa pessoa para que ela possa ser mais feliz no trabalho. Dois anos a gente começou a entender um pouco mais, fazer um piloto. Há um ano isso tomou um pouco mais de forma, uma pesquisa quinzenal. E agora a gente se sentiu um pouco mais robusto para declarar interna e externamente que a gente tem uma área, assim como a gente tem uma diretoria de qualidade, porque qualidade é importante para a gente, mas tem muitas pessoas que fazem qualidade, mas tem um, né, um diretor, um especialista responsável, a gente está fazendo a mesma coisa com felicidade. Então, é uma evolução da nossa conversa de clima, da nossa conversa de segurança psicológica, de cuidado com a saúde mental, com a saúde física. Então, para gente é uma evolução natural. Então, dentro de casa, não foi esse choque de, oh meu Deus, agora vocês têm uma diretoria, né? Para fora pode ser um pouco mais... Inovadora, ou talvez ousado nome, ou parecer menos tangível para a gente é uma consequência e é um trabalho que a gente está vendo como uma evolução. Na prática, nós estamos rodando os laboratórios de felicidade. Está sendo incrível porque são momentos que nós estamos com times, tanto liderança como não liderança, e nós trazemos todos esses conceitos. Por exemplo, a empatia foi um conceito que nós levamos quando nós falamos de relações positivas e de emoções positivas. Então, a gente está testando algumas, a, algumas práticas nessas áreas pra, e o resultado está sendo muito positivo. Então, sim, eles aprendem o que é empatia na prática. E agora eles estão nos procurando para entender o que é, como fazer. Bahamas já fez o benchmark com a gente, agora a Califórnia vai fazer Lagunitas, que a fábrica fica na Califórnia vai fazer o benchmark. A uh, Amsterdã já também já está marcado para a gente falar, então eles estão interessados, bastante interessados. Do planeta e das pessoas. É assim que a gente usa a nossa energia. Afinal, um mundo melhor é reflexo das nossas atitudes. Com transparência e responsabilidade, buscamos a sustentabilidade em tudo que fazemos. Sabemos que, mais do que qualquer promessa, o que vale é o exemplo. E se depender da gente, você sempre terá alguém com quem contar. Vamos agir juntos. A Eletrobras é a segunda maior empresa em energia renovável do mundo. Mas ainda assim, tem uma energia que não conseguimos produzir sozinhos. A Eletrobrasilidade. Essa energia é nossa. Eu tenho. Você tem. A gente tem. A, a gente, gente produz, produz Eletrobrasilidade. Eletrobras. Conheça Algar Telecom. Uma empresa com atendimento especializado em MPE e estrutura robusta como você nunca viu. São 68 anos de mercado, 4 mil colaboradores e 1,3 milhão de clientes em mais de 350 localidades em 16 estados e no Distrito Federal. Com a Algar Telecom, sua empresa tem acesso aos serviços mais inovadores com um atendimento próximo, sempre junto. Quer entender o que a Algar pode fazer pelo seu negócio? É só chamar Algar Telecom, sempre junto da sua empresa. Olá a todos e a todas, bem-vindos, bem-vindas a mais um painel do mês do SG aqui na Exame. A gente reúne todo mês de junho lideranças do SG Sustentabilidade para falar sobre os principais, principais temas do capitalismo de stakeholder. E hoje eu estou aqui com duas estrelas uh, do S do SG, que é o Celso Ataíde. Fundador da CUFA, CEO da Favela Holding. É, tem, é, é muito, a gente já gastar uns 15 minutos para falar tudo, todos os projetos dele atuais. Ele vai falar umas novidades também. E o Renato Meirelles, que é fundador do Instituto Locomotiva, sócio da, da Favela. Também tem uma listinha. Né? <laughs> Bom, muito obrigado a vocês por virem aqui no, no estúdio da Exame. E, bom, eu acho que o meu papel aqui vai ser ouvir, porque eu sei que é, vocês têm muita coisa para falar, muita história, muitos dados. E eu vou deixar aqui um, um primeiro tema, que é falar um pouco dessa internacionalização das favelas, que o Celso acabou de voltar da França, já fez acordo com metade da França, né? vai ter é, é prefeito, é governador, é, só faltou o Macron, mas está chegando lá, né? E, enfim, Celso, o que que, qual que é essa potência das favelas que agora está extrapolando o Brasil? É, na verdade, a gente está falando de dois momentos. Né? A CUFA já está em vários países há bastante tempo. É, em 2015, a gente já estava em 17 países e, por conta disso, nós resolvemos fazer é, uma ação é, em Nova York. Considerando que a ONU é um lugar estratégico, uma vez que a Unesco, também por ser uma parceira nossa, está presente em mais de 90 países, ela poderia ser uma parceira nossa também nesses lugares. Então, nós fizemos o primeiro encontro global da CUFA, em que a gente chamou, em que a gente ia montar uma sede global que hoje existe, que desde 2015 existe oficialmente, é, no bairro do, do, do Bronx. O Renato Meirelles, inclusive, fez uma, uma, uma palestra histórica, emocionante, está nas redes sociais. Renato Meirelles, só buscar lá na ONU, que foi realmente um momento muito muito marcante, e foi quando a gente lançou também é, o Instituto Data Favela. Então, as favelas já existem no mundo inteiro, elas se manifestam e têm características diferentes. Quando você vai em uma favela da África, uma favela da, da, da Europa, elas são, são diferentes, mas o fato é que existe desequilíbrio social em qualquer lugar. E na medida em que existem estratos econômicos diferentes, estratos sociais diferentes, existe também esse desequilíbrio. Naturalmente, a gente precisa levar algum tipo de, de atenção, alento ou desenvolvimento para essas pessoas. Então, a gente entendeu naquela época que era preciso a gente avançar nossas ações, que era preciso a gente desenvolver nossas ações, e a gente já estava naqueles lugares e precisávamos consolidar. A gente fez isso. E agora o que nós estamos fazendo é. A grande novidade é que a gente montou a Expo Favela, que é a gente focar em empreendedorismo efetivamente, na qualificação, na formação dessas pessoas. E começamos a fazer isso no Brasil, Tá grande. A gente começou a fazer apenas em São Paulo e hoje está em 21 cidades, capitais, quer dizer, em 21 estados brasileiros, com uma grande festa nacional que vai tá acontecer no dia 1, 2 e 3 de dezembro em São Paulo, na Expo Center Norte, para 100 mil pessoas que é a nossa expectativa. E aí a gente então resolveu acionar as curvas dos países e já começamos então já fizemos agora o um lançamento junto com a Meta na Praia da Meta que é o espaço físico onde eles fazem suas ativações em Cannes Lions. E então fizemos um anúncio é, em Cannes é, numa festa com a Meta e depois no dia seguinte fomos para Paris e fizemos o lançamento da Expo Favela Paris é, Nova York e Lisboa então dentro de uma, de uma ideia de que se os problemas são globais certamente as soluções também podem ser e aí essa visão de que existe favela né, em todo o mundo o é, um, um pouco trazer um pouco dos dados né Renato é, o, o que que é favela né e aí, eu acho que mostrando não só, óbvio que a gente sabe que são, né, como o Celso coloca, aglomerados subnormais, né, que, uhum. enfim, é, mas é, quando a gente fala de economia, consumo, o que, que é uma favela? O primeiro prazerzaço tá, tá aqui na exame contigo, Rodrigo, tá aprendendo aqui com, com o Celso, meu sócio, amigo, professor. É, quando a gente fala de favela, nós estamos falando da concentração geográfica das desigualdades do Brasil. Então vamos olhar. Isso existe no mundo inteiro. Se a gente dar uma lupa aqui para o Brasil, o que, que a gente tem? A gente tem a favela sendo formada majoritariamente por negros. E nós temos os negros ganhando menos do que os brancos no Brasil. A favela tendo a maioria dos lares chefiados por mulheres. E mesmo as mulheres estando estudando mais, ganham menos do que os homens a favela não tem regularização fundiária, ou seja, você não tem é, é, endereços, contas em nome das pessoas muitas vezes, e você tem um estereótipo é, é, social das pessoas que moram fora da favela que muitas vezes dificultam, por exemplo, a contratação de profissionais que vieram da favela. cansamos de ver nas pesquisas do Data Favela exemplos de pessoas que têm que mentir o lugar onde moram para conseguir uma, uh, uh, passar uma entrevista de emprego. Só que isso é muita gente no Brasil. São mais de 13.500 favelas. São quase 18 milhões de brasileiros que, uh, uh, que declaram morar em favela. Economicamente, movimentam 202 bilhões de reais. E mesmo com isso, por conta desses problemas, só um terço, só um terço de quem faz compra online na favela consegue receber a compra na porta da sua casa. Isso abre espaço para uma série de negócios da favela, que o Celso vai explicar para a gente aqui como é o, o, o Favela Log. Nós temos aí, é, é, por outro lado, o maior colégio eleitoral do Brasil. Os eleitores das favelas são maiores, estão têm, em têm maior número do que os eleitores da cidade de São Paulo. Tem 11,8 milhões de eleitores morando nas favelas brasileiras. Não tinha ideia disso. Então, é, nós estamos falando na, na prática de um de um cenário que vem da desigualdade, que sofre pela ausência do Estado, porque na favela o Estado não tem nenhum monopólio da força e que mesmo assim consegue movimentar 202 bilhões de reais. Por ano, que seria a sexta maior é, economia no, no Brasil. Seria o terceiro maior estado da federação em número de, de pessoas. E aprendendo com o Celso durante esses anos todos, ficou claro que as empresas que querem atuar nesse território não podem enxergar como um território fruto de ocupação. Né, que você vai lá, vai saquear, vai pegar o dinheiro que está lá e vai embora. Né? Todos os grandes exemplos de atuação nas favelas e periferias do Brasil, de empresas que não vieram na favela, se dão através de parceria com as lideranças e com os empresários presentes nas favelas. Que é o seu conceito de quarto setor, né, Celso? Que você fez essa provocação há um tempo atrás, mostrando que, bom, e aí os dados aqui são... <laughs> né, Não dá para contestar, <laughs> né? É, nós temos aí 200 bi, de uma economia, uma, uma colégio eleitoral brasileiro. Quer dizer, explica um pouco o que é a sua ideia do quarto setor. Então, o quarto setor é um pouco da tentativa de fazer com que as pessoas reconheçam um pouco essa realidade que o Renato acabou de colocar aqui. É, eu trabalho com favela desde sempre. Eu nasci em favela. É, quando você olha, por exemplo, as organizações sociais é, nenhuma delas se assumiu como favela há de cinco anos para trás nenhuma organização social por exemplo tinha o nome favela é, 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 na sua estrutura, porque ela, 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 tinha, tinha vergonha de fazer isso. eu concordo com isso, porque é, é, é tanto preconceito que ainda existe, você imagina de cinco anos para trás. Então, a, a gente, você imagina a CUFA, há 26 anos de idade, se chamasse a Central Única de Favelas. Todo mundo dizia: olha, vocês tem que mudar de nome, se é uma de é comunidade carente, Ou seja, sempre com aquela ideia de compaixão, de pena de nós, etc. A gente dizia, não. Ah, mas você é muito teimoso, dizia. Na verdade, que nós precisamos é ressignificar esse território, esse nome e essas pessoas. É, e hoje eu vejo muitas organizações sociais, empresas, colocando, criando projetos com o nome de favela, etc. E cada dia que passa, isso vai se estabelecendo. Isso, é, na verdade, foi uma necessidade que eu tinha de mostrar que não adianta você trocar o um nome colocar a partir de agora, não vamos mais chamar a favela, vamos chamar de Clement Ferrand, Paris, etc. <laughs> quer dizer, vai, esse nome ele vai ser estigmatizado automaticamente na medida em que o que tiver ali naquele lugar sejam coisas negativas. Vala aberta, crianças com fome, miséria, etc. Então o que você precisa trocar aquela realidade automaticamente, aquele nome vai passar a ter um valor é muito maior. Quando você fala de quarto setor, é a mesma coisa. Quando a gente pensou Teve a ideia de tentar transformar a favela e não permitir que esse nome fosse apagado e fosse trocado para poder substituir, assim como a mulher. A mulher tinha muitas desvantagens, sempre teve muitas desvantagens, mas não se trocou o nome de mulher e passou para uma outra coisa. O preto é a mesma coisa. Houve um momento em que chamava a gente de marrom bombom, morando no noturno, escurinho, mulatinho. A gente sempre tentando fugir, para os próprios pretos, tentando fugir desse estigma. E a gente acabava se intitulando. É, com outras denominações. Em relação à parte econômica, é um pouco isso também que a gente está fazendo agora, que é uma vez que já avançamos muito com o nome Favela. É, uma vez que economicamente a gente também tá, a gente já começou a construir uma narrativa de um tempo para cá e cada dia mais sólida de que a favela não é um espaço exclusivo de carência, tem muita potência a gente precisa potencializar ainda mais. E o favelado precisa se reconhecer como potente para que o asfalto possa reconhecê-lo como potente. E agora é fazer com que o Estado brasileiro comece a reconhecer isso a parte das suas ações. Vou te dar dois exemplos aqui rápidos. É, hoje você pega. É, e já de muito tempo para cá as grandes, as grandes marcas elas, elas vão para para as cidades é, o mesmo capital e, vo, e, as, e os, os gestores públicos criam projetos de renúncia fiscal ou de incentivo fiscal para que as marcas se estabeleçam nessas cidades com o argumento de que é para desenvolver essas cidades desenvolver os seus moradores e criar riqueza naquele lugar as favelas é a mesma coisa se a gente quer Diminuir a quantidade de desemprego para essas pessoas, precisamos desenvolver as favelas. E como é que você faz isso? Da mesma maneira, com esse mesmo argumento. Então, se tem empreendedores em favelas, como é que eles passam a exportar seus produtos, como é que eles passam a viabilizar seus serviços com uma taxa menor? É, é, é. E aí, na medida em que você permite é, é, que esses empreendedores desses lugares paguem menos, paguem menos impostos e tantas outras, é, ações e benefícios que o Estado dá para outros tipos de empresas, a gente começa a construir ali essas possibilidades. Então, o quarto setor não se resume a isso, obviamente, mas o tempo que a gente tem aqui é só para te dizer que é pensar que as, as, as organizações sociais que estão naquele lugar não podem ser chamadas de terceiro setor, que o terceiro, o terceiro setor tem o discurso de de são organizações sem fins lucrativos. e as, Organizações de favela tem que ter lucro, porque se a gente está falando do um espaço que se diz que é um espaço de escassez, a gente precisa ter é, abundância. E para que a gente tenha abundância, a gente não pode tratar. Uma organização da Viviane Sena, como é uma organização, por exemplo, de um morador de uma favela que o cara está quase passando fome, tentando matar a fome dos seus pares. Então, são relações diferentes e essas organizações desses ambientes precisam ser vistas e pensadas de um outro jeito. Então, seria o quarto setor e não o terceiro setor, por exemplo. Tem um negócio fantástico que o, que o, que o Celso fala, que é uma lógica, Rodrigo, do, do que, que muda a matriz econômica da favela. Sim. Né? É, é a ausência de alternativas econômicas que muitas vezes tiram o um jovem da escola, né? muitas vezes faz com que é, é, alguns jovens só encontrem na criminalidade a perspectiva de crescimento econômico. Então, se você não vai conseguir é, é, melhorar a vida da favela e, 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 ao melhorar a vida da favela, ter um desdobramento. É, é, para quem mora fora da favela também, seja de segurança, seja de qualidade de vida, sem que você mude essa matriz econômica. E isso é geração de renda. Por que, historicamente, parte uh, uh, do, uh, das pessoas mais ricas, que não moram da favela, tiveram uma dificuldade de entender isso? Por duas razões. Uma relacionada ao estigma de que a favela não tinha. Uh, uh, os capacetes necessários uh, para conseguir desenvolver uma, uma empresa. É, e isso a pandemia mostrou que não é verdade. Quem conseguia fazer chegar a cesta básica na, na, uh, no, no alto dos morros, na, nas parcerias, eram as entidades era a CUFA com as moedas da favela, que faziam chegar lá em cima. Não tinha uma empresa privada com logística que conseguia entrar dentro, uh, dentro desses lugares. Uh, aliás, quando você vai olhar uh, do ponto de vista da, da, dos skills necessários dos empreendedores e dos profissionais uh, do futuro pelo Fórum Econômico Mundial, que o, que o Celso visitou, inclusive, recentemente, são skills como uh, saber lidar em grupo, conhecer diferentes realidades, saber lidar com essas diferentes realidades, sair bem de situações de crise. Meu amigo, quem nasceu na periferia sabe que ou você tem é, é, você tem essas características ou você não sobrevive nessas características. Então tudo aquilo que o Fórum Econômico Mundial tá, tá, ah, tá apontando para o capitalismo mundial. Sobre as características do, do, do startupeiro, do CEO do futuro, são as características que são forjadas no dia a dia de sobrevivência dentro uh, dessa favela. E é muito mais fácil ensinar inglês para quem não sabe do que ensinar para pessoas que cresceram empinando pipa no, no carpete da, da casa da avó e o o esse tipo de característica, sim, sim. de sair de situações de crise. de se Então, acho que essa é a primeira uh, uh, razão. Que, é, que mostra o porquê que os, o, as pessoas que tiveram mais oportunidades tinham uma dificuldade de é. entender isso. A outra é porque nós estamos falando objetivamente, e, e, e aí eu tenho uma opinião talvez bastante dura com relação a esse tema: é, nós estamos falando sobre a serviço de quem está a distribuição de renda. A serviço do filântropo, que quer tirar uma selfie falando que está bem, ou a serviço do. Do, do investimento de impacto social que vai gerar algo sustentável na economia da favela que vai gerar uma empresa capaz de se de ser autosuficiente de gerar empregos de deixar o seu recado dentro da própria favela então enquanto tem uma lógica de que olha nós somos os superiores e precisamos responder na, na responder a, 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 as demandas da sociedade mas porque eu sou legal eu sou legal, eu vou pegar é. meu dinheiro, vou dar um pouquinho aqui, vou dar um pouquinho ali, tô dormindo tranquilo na minha crise de consciência. Né? O meu Prozac é o investimento, investimento social. É, e é ótimo, acho que essas pessoas que querem doar doem. Mas vamos entender o que é o quarto setor que o Celso está dizendo. Essa é a criação do Celso é: nós precisamos que a favela ande cada vez mais com as próprias pernas. É. Tem uma, eu, eu fiz uma matéria uma vez com o Celso e para mim foi transformador. Né? Eu compartilho com você, uhum. a gente fala que você está é sempre transformador. E a matéria era inovadora, empreendedorismo social. Aí, bom, aqui temos o maior empreendedor social do Brasil disparado. Aí eu perguntei para Celso, o que é empreendedorismo social? Ele falou, não, não sei, eu sei o que é empreendedorismo. Eu sou empreendedor, não sou empreendedor, empreendedor social. Vocês que estão inventando esse negócio de empreendedor social, né? E é um pouco isso, né, Celso? Quer dizer, é, a favela não, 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 não precisa que o asfalto, né, usando essa linguagem, se coloque numa posição superior. Precisa que se coloque aberto a fazer negócios. Né? É, eu acho isso. Eu acho que é, o empreendedor social na verdade é uma necessidade que o asfalto tem de, é, de fazer com que o que ele faz seja reconhecido como algo relevante. Porém quem está na base da pirâmide qualquer coisa que faça já é um avanço social e se está empreendendo então é um empreendedorismo, é um empreendedorismo social natural por excelência, então eu não preciso justificar nada disso, Tem às vezes tem algumas empresas por exemplo, que o cara, ou a cara é, é, faz um trabalho e assim, o meu negócio é social porque eu estou empregando pessoas da favela então, se isso for verdade, então o shopping JK, ele é social, porque emprega gente de favela agora emprega onde? Em qual setor? Então assim, então, o fato de você empregar alguém na favela não quer dizer que você tenha um negócio social você tem um negócio e você precisa daquela mão, mão de obra e está pagando aquelas pessoas, provavelmente pagando mal, inclusive. Mas, ok, mas dizer que é social por conta disso é quando você diz o seguinte: tá bom, você tem o teu negócio e, a, e essa riqueza desse negócio vai para onde? Fica na favela? Que percentual que fica na favela? Somente o salário daquelas pessoas? Então o Silvio Santos também é social, todo mundo que vende. Que, que veja algum tipo de, de serviço, é, o, o, o produto que usa essa mão de obra também é social. Quer dizer, os milionários, por exemplo, que estão as suas, suas mansões nas praias, então são milionários sociais porque empregam, na verdade, faxineiros, limpadores de piscina, etc. Então isso não é o suficiente para poder você dizer que é social. Que é o que eu chamo de caos social, na verdade, as pessoas tentando estabelecer nomenclaturas para poder ficarem bem ali no seu seu círculo de, de amigos, é, dos estratos mais abastados da sociedade. E agora, a favela holding é social, né? porque o dinheiro fica na favela. Então, quando, quando a gente pensou em fazer a favela holding, a gente nem pensou. Na verdade, eu faço, eu criei a Cufa, é, quando eu criei, porque eu criei, na verdade, era eu que, é, é, tentando convencer algumas pessoas que a gente tinha que fazer alguma coisa, etc., mas as pessoas não acreditavam muito, nem eu acreditava também. Eu convenci uma única pessoa, que era a Nega Giza, que era a minha, minha funcionária na época, e eu dizia: Não, a gente vai fazer revolução. E aí eu, eu dizia: Então, e ela dizia: Mas eu não vou ficar depois do, do, do meu horário para poder fazer a reunião contigo. Ela dizia: Tá bom, então, você lá, eu vou te dispensar duas horas antes da, do seu horário e a gente vai fazer uma reunião de duas horas sobre revolução. E aí ela ia, era, era obrigada a participar da reunião. E era, eu e a Giza somente, depois vieram outras pessoas. E aquilo foi, foi crescendo, a culpa virou o que é, o que é hoje. Em algum momento, eu, eu, eu entendi que era importante o que a gente fazia, que tinha relevância, mas quando a gente falava em dinheiro, o asfalto tinha uma, uma ideia de que dinheiro é uma coisa que a gente não podia falar, Renato. Uhum. A gente tinha que falar de, de, de cesta básica. Quer dizer, cesta básica é importante? É. Na pandemia também, óbvio, não dá para fazer uma tese de mestrado quando ninguém está morrendo de fome. Para tudo, vamos resolver isso aqui. Mas falar de cesta básica é você fazer a manutenção desse status. Uhum. É você fazer a manutenção. Quer dizer, eu vou continuar dando cesta básica a minha vida inteira e vocês para onde vocês estão. Para cá vocês não vêm. Eu não quero que eu quero fazer a cesta básica. Não quero que você venha pra, para o meu prédio e eu corro o risco de você crescer o síndico do meu prédio. Você é de um outro lugar, você é de um outro universo. Então, é, quando, a gente, quando eu resolvo então pegar as empresas, a primeira foi a P&G, a Procter Gamble, Gillette, Duracell, Pampers. Quando eu olhava aquelas ações que eles faziam com a gente, com a Taça das Favelas, uma série de iniciativas sociais, eu passei a entender que a gente não tinha mais que ter parceria social com a P&G. A gente tinha que fazer negócio com eles. E a partir do que a gente ganhasse de lucro, que era, que o, lucro, o lucro na favela é uma coisa meio que pecado. Né? Aliás, no Brasil é um pouco isso. Dizer, quem tem dinheiro é meio que pecador. Quer dizer, a gente tem a cultura aqui do, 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 da criminalização do lucro. Quer dizer, o lucro é uma prerrogativa de quem vive no asfalto. Quem está na favela não pode ter lucro. Tu chega com uma empresa, Renato, na favela, o cara quer fazer uma ativação. O favelado não sabe nem o que é uma ativação. Eu soube há pouco tempo, inclusive. Aí a empresa vai lá, faz um monte de coisa, bota aquela pipa no ar. O favelado vai lá e se orgulha de não ganhar nada. Mas eles ganharam porque eles ativaram ali dentro. Então, uma então favela ela precisa ter essa inteligência para poder entender o que, que vale uma ativação, o que, que eles estão fazendo efetivamente. Que não é apenas uma ação qualquer. Eles estão ativando as suas marcas, se relacionando com aquelas pessoas, aquilo tem um valor significativo. E quando você não sabe que valor é aquilo, vai virar o tempo do safari que você vai lá e troca por uma, uma dentadura por caminhão de ouro. Então, você não sabe quanto é que aquele ouro vale. Faz um escambo, eu, muitas vezes é enganado e. Eu... É. E você não acha, quer dizer, você não é nem enganado, porque você acha que, a, a, que aquilo, aquilo tem vale. tanto valor uhum. que você tem a certeza que aquilo vale, Perfeito. até quando você tem efetivamente aquilo. Então, quando a gente monta, monta a hold, é como é que a gente, na verdade, entende que, o, que esse ouro existe um mercado para ele, e como é que a gente vai ver que mercado é esse e quanto é que isso vale, a ponto de dizer, pô, a partir de agora. Vocês ficam para aí, a gente fica para cá e vamos negociar de um outro jeito. Então, a Road meio que representa isso. A gente fazer com que a favela passe a saber que números são esses que o Renato está falando, porque quem sabe dos números que o Renato fala são. Agora a favela sabe mais, porque quando a gente montou a Data Favela, a gente vai fazer isso dentro das favelas. Mas antes, quem sabia dos números que o Renato falava eram as, as, as grandes empresas. Mas. As pessoas daquele território, os pretos, os favelados, não sabiam daqueles números. Então você fica sempre como o camundongo, a favela ou o movimento negro como laboratórios e as empresas como cientistas eternos. Então, em algum momento a gente disse: bom, a partir de agora não vamos mais entregar o nosso ouro, vamos lapidar o nosso ouro e mostrar que a gente não vai apenas consumir produto das empresas, a gente vai agora fazer gestão daquilo que a gente consome. E é o que a gente tem tentado fazer ao longo desses anos. Tem, tem uma curiosidade, Guilherme? Normalmente as grandes empresas vão lá, ganham dinheiro e montam um instituto. Um instituto para uh, fazer as suas ações, para entrar em comunidade e tal. O... Uma das coisas mais brilhantes que o Celso fez é: Não, eu tenho a maior organização de favela do mundo. Teremos uma holding para financiar a organização e as ações sociais da favela. Isso é uma mudança de paradigma, se colocar num, num, num protagonismo que, que talvez tenha sido uma das coisas que eu achei mais fantástico desde quando eu conheci o Céu, só há mais de 10 anos. É, que é assim: ah, vamos montar então o um Instituto de Pesquisa, que, que hoje faz parte da holding, que é, o, que é o Data Favela. Só que olha, não vai ser um bão de branquela olhando o um ratinho de laboratório na favela, Não. E, e então, todos os trabalhos do Data Favela são juntos, são feitos em conjunto com as lideranças da CUF, em conjunto com os moradores de favela. E não é só o trabalho de mão de obra, não, de ir lá bater de porta em porta, é. fazer é o trabalho de análise, de, de pensar o questionário, de apresentar o, o, os resultados, aplicar, aplicar o questionário, é, é, discutir com as empresas o resultado desse, disso, que é trazer a verdade factual para a própria narrativa. Sim. E o mais. Uh, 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 o que eu tenho visto que as empresas mais se surpreendem com isso, e é uma pena que as empresas ainda se surpreendam com isso, mas existe, é quando elas falam: nossa, mas são vocês mesmos na favela que fizeram tudo isso? Porque existe uma visão estigmatizada. Né, de, de que é a mesma que leva a processo de contratação de empresas que achou ah, mas ele não estudou na universidade de tal ele meu amigo você pode fácil de resolver vai vai conhecer como as pessoas pensam né? então é, é, nós temos muitos parceiros e clientes que ainda se surpreendem com o, a, a, a qualidade dos resultados que não só o data favela mas que todas as empresas da holding Sim. conseguem desenvolver fazer chegar cartão alimentação as pessoas... eu não vou dar cesta básica sozinho eu não vou dar dinheiro porque vão gastar em pinga Aí, amigo, deixa eu falar os liberais inventaram o voucher há mais de 100 anos isso não é uma invenção social, ok os liberais de verdade, não é esse liberalismo estranho no Brasil, os liberais de verdade inventaram a fa... o voucher há mais de 100 anos né ah, não, mas não vamos fazer isso. Então, sobe você. com, com um, um, Bota nas costas a cesta básica para é. subir no hall da favela. É óbvio que teve muita doação de cesta básica. E muita doação de... Os centros de distribuição da Cufa estavam lotados no, no Brasil inteiro. Porque eles não tinham a logística, e ainda queriam dizer se o que era melhor para a dona de casa era gás, era remédio <laughs> ou era arroz. É. Então, é, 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 essa, essa autoridade... Que, que, que a favela holding uh, uh, teve durante, durante a pandemia, transformou o, o que, para mim, foi o Celso no maior CEO da pandemia. É. E, e uma coisa interessante, Renato, é, a gente falava um pouco, S, o SG na favela, né? uhum. como é que você enxerga esse movimento? Vamos lá, vamos começar uh, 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 de trás para frente. Vou começar com a governança. O correto. É um dos maiores valores do brasileiro de baixa renda e a favela como a concentração geográfica potencializa isso. A favela tem um código de ética própria. Podemos ou não entrar em, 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 em juízo de valor sobre ele aqui, mas ele funciona. Então, os valores presentes dentro da, da favela, como não enganar o seu vizinho, como honrar com, com os combinados. A favela tem muito fiado ainda que é a caderneta do seu Joaquim. Né? Então, você estabelece um modelo de governança e um modelo de regras, de, é, é, ou como, de novo, os mais liberais gostariam de chamar, o um modelo de autorregulamentação do território. Uhum. Né? É o, só adoro o termo autorregulamentação. É, autorregulamentação. Está ali. Está ali, cara. Está lá e aquilo vai funcionar. É, e as pessoas são cobradas socialmente a que, é, que funciona. Então a favela tem uma lógica de governança própria e que quem for de fora para fazer trabalho na favela tem que entender essa, as regras da casa. Sim. Tem um papel uh, uh, do, do social muito importante, já que na favela todos ajudam todos. Não só por valor, mas por estratégia de sobrevivência mesmo. Né? Na, durante a pandemia, o é, estou tem muita história para contar. É, as pessoas abriam a cesta básica e dividiam a cesta básica com o vizinho, quando não tinha cesta básica suficiente para os dois. Dividiam o, o cartão o cartão alimentação que, que recebiam da, da Cufa. É, a frase que a gente mais ouviu. Na, durante a pandemia, era que na favela, uh, se o seu vizinho tem comida, ninguém passa fome. A gente chegou a, a, a divulgar um dado em que mostrou que, proporcionalmente, os moradores de favela doaram mais do que os moradores do asfalto. Vocês não entenderam errado, não. Era 40 e poucos por cento dos moradores do asfalto tinham feito uma doação durante a pandemia, esse número era quase de 70% dos moradores da favela. Ou seja, quem menos tinha. Era quem mais doava. Então, o, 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 o social está claramente é, é, é presente e está presente também no, no, na ausência de creche, cuidar do filho do vizinho, uhum. a preferir fazer o um comércio dentro do bairro. E tem o, o, o sustentável, que muitas vezes está ligado aí a, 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 ao meio ambiente. Né? E isso uh, se dá com uma lógica diferente. Primeiro, uma lógica de geração de renda. O Brasil é um dos maiores é, recicladores de alumínio. Sim, Principalmente. Chegou a, 100%. chegou a 100%. Por quê? Porque virou uma indústria que dá dinheiro. E recicla reciclar no mínimo significa dar dinheiro. A favela começa a ter a economia circular, que é o um nome que os ricos deram para Brechó. <laughs> ou para o bazar de produto usado que toda igreja uh, o que todo templo da favela sempre teve. Sempre teve. Agora chama a economia circular. E é transformar aquilo que é para o lixo em estoque de dinheiro. Você vende É mais ou, mais ou menos como você dá um carro usado de, de, de entrada de pagamento para um carro novo. Você pensava uma coisa que ia é para o lixo, transforma aquilo em dinheiro, facilita a nova compra. Aquilo é transformado de alguma forma, então gera mais renda, volta para cadeia, é ecologicamente sustentável e faz com que a economia o mesmo te é é termo circule, porque o crescimento da economia não é ruim para o meio ambiente. O que é ruim para o meio ambiente é o desperdício, é não ter reciclagem. É muito diferente do que o consumo. O consumo gira, consumo... e o consumo, o consumo uh, gera emprego, né? Então uh, e por fim tudo isso acontece porque também é na favela que mais sofre, por exemplo, com o aquecimento global. É na favela que tem enchente, que os morros caem, que não tem saneamento básico para isso. E a pandemia deixou claro todo esse o uh, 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 um impacto que isso tem na saúde. Para isso. Então, entender o ISG pela lógica da favela é entender que tem uma governança própria, que a solidariedade faz parte da estratégia de sobrevivência. Então, esse é um trabalho social nato que existe na, na, na favela e que é, é, o, o, o papel da sustentabilidade, é, é, em especial da, da ecologia, tem a ver com gerar renda, tem a ver com proteger a sua casa, tem a ver com a economia circular pela lógica da favela. Sim. E não tem nada de comunismo nisso, né? É, é capitalista. Aliás, Celso, você é um cara que. que o, Celso, eu... o Celso fala que ele é capitalista desde quando ele era sócio da Nike. Não, antes até. Antes até. E os comunistas também são capitalistas pra caramba. São, Total. Né? E, e, e a gente tá quase acabando o nosso tempo aqui, mas qual que é o, o próximo passo aqui, Celso, seu, na sua trajetória, que, enfim, a gente. Sempre fica aguardando para ver o que o Celso vai fazer. É, na verdade, eu não sou muito de ficar planejando muita coisa, porque todos os dias existe uma agenda que eu não esperava e que acaba me consumindo. Então, se você me perguntar hoje qual é o próximo passo, eu não saberia te dizer, mas eu te diria eu, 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 eu posso dizer quais são as águas que estão batendo na minha bunda hoje. Em que eu começo a levantar e ver como é que eu. para onde é que eu vou nadar. É, uma é. A, a consolidação da Cufa Global, porque ela está hoje em 20 países, e está em 20 países porque alguns países a gente acabou se desencontrando em função da pandemia e etc. A gente já está fazendo hoje é, na África uma série de iniciativas e ações, então como é que agora eu dedico também um pouco mais de tempo para poder a gente é, é, consolidar essas ações e sistematizar um processo que, que atualize isso. E uma das formas que a gente tem de fazer isso é justamente a Expo Favela, na medida em que é fácil das pessoas compreenderem. Quando eu chego, por exemplo, para conversar com a prefeita e o, prefe... o vice-prefeito de de, de, Paris. de Paris, eu não tenho muito o que explicar. Que, tem... que é favela, que não é favela, etc. O próprio banco as peças do banco do, do, do banco é, da caixa econômica do, do, da, da, da França está tentando fazer uma série de iniciativas como essa para poder ajudar as pessoas a empreender etc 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 ou seja então já reconhece que a periferia lá existe e aí quando você vai na periferia de Paris tem guetos mesmo onde onde é chapequente, é onde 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 tem tem violência etc e não tô falando isso pela pela é, é, pela ótica e o olhar da violência, mas da desigualdade. E quem conhece Paris vê aí a chapa esquentando o tempo todo ali e tal. Então, quando a gente fala sobre a Ayrton favela, é tudo que a gente queria. Como é que a gente junta aqui esses dois universos? Como é que a gente potencializa essas pessoas aqui? E isso não é diferente em Londres, não é diferente em Nova York. Quando você fala do do, do, do gueto em no, no Nova York, quem é que trabalha na, no, no McDonald's limpando o McDonald's? As pessoas elas moram aonde? Eu, quando, eu fui, quando eu comecei para nova, nova York há 25 anos atrás, eu achava que lá todo mundo era Michael Jackson, todo preto era Michael Jordan. E aí, quando eu vou para o eu vejo que a prefeitura ajudava muitos nova-iorquinos nova a comer, porque aquela realidade não era não tinha nenhum tipo de relação com o cartão postal que me fez e que fazia as pessoas irem para lá. Então, e o que está me chamando hoje a responsabilidade é como é que a gente usa toda essa inteligência que nós construímos aqui uma vez que hoje existe uma série de, de iniciativas no Brasil de favela que eu fico muito feliz quando eu vejo Renes Silva quando eu vejo uma série de, de ocasiões favela é uma carência a favela é potência ou seja antes eles nem falavam favela e hoje eles assumem isso e mais do que assumir até me reconhecem mesmo como alguém que pagou um preço no passado e seja acusado de, de mercenário que só pensava em dinheiro mas entenderam, na verdade, que esta agenda, seja para o movimento negro, para o movimento social, a agenda econômica nunca podia ficar de fora. Do contrário, você vai fazer ações sociais, independente de um prefeito, de um vereador, de um deputado, e está sempre trabalhando em busca de voto para aquelas pessoas, para poder elas te darem alguma coisa em troca. Então, como é que a gente constrói a nossa riqueza? Eu vou te dar um exemplo claro aqui. A gente tem hoje 600 agências de viagens. Onde eu não sou dono da agência de viagens. Eu sou uma ponte, uma interface entre. A pessoa que nós viabilizamos uma agência na favela e as, e as consolidadoras como a, a, a Fraitu, é, é, enfim, tantas outras, e as empresas aéreas. Ou seja, eu sou muito mais uma ponte, onde eles recebem um percentual maior, eu recebo apenas uma ponte na escala e eles não têm crédito, eu vou viabilizando isso. Então, a democratização de riqueza é, é esse é o nosso objetivo. Quando a gente fala de dinheiro, a gente fala de negócio, a gente fala de duas coisas. Uma, empreendedorismo na base da pirâmide, significa empregabilidade na base da pirâmide. E você gera riqueza, você gera receita e automaticamente você diminui as desigualdades sociais e raciais. Ah, legal. Bom, gente, muito obrigado. Mas... Foi um prazer e é sempre uma satisfação ouvir o Celso e uhum. o Renato. Talvez é, realmente a gente falava, né? Eu, poucas, poucas pessoas têm a noção do que acontece na economia brasileira, de fato, na economia real, do que o Renato e eu fico muito feliz e agradeço muito a presença de vocês aqui. Eu só queria falar, antes do Renato fechar aqui, só dizer para mim da minha satisfação, porque o Renato, ele é do asfalto, ele é branco, arquimilionário. <laughs> eu menti em algum, algum desses, desses pontos aí? Eu acho que não menti em nada aqui, mas tudo bem. Se não, se não era, tudo bem, mas hoje é. Inclusive, porque é meu sócio, cada dia que passa ele está mais rico, eu estou mais pobre. Então, tem alguém, tem alguém roubando alguém <laughs> aqui. Alguma coisa <laughs> errada. Algum, alguma coisa errada. É, e o Renato, na verdade, eu acho que o que mais fez com que a gente se apaixonasse a ponto de eu virar não só sócio mas padrinho é, é de casamento etc é o fato não do Renato ser generoso que não é generoso com os pretos ele não é generoso com os pobres não é generoso com a favela nem comigo nem com a Road ele tem a visão é, racional da realidade ele sabe o que o que ele representa seu lugar de fala ele sabe o, que, que, re, o que, que representa a luta dele para que as coisas e as relações se equilibrem. E, e eu, acho que, que o, eu acho que o relato é uma evolução que consegue falar para um outro lugar, para um outro ambiente, para os brancos, para a, a, a sociedade, para a, as marcas, para as empresas, para os empresários. é Parte do que a gente... é não conseguia falar há um tempo atrás. Não que a gente precisa de porta-voz, mas que a gente precisa de vozes que estejam em lugares estratégicos para nós. Então, a minha admiração e o meu respeito Renato não é por nenhum tipo de bondade, mas porque para mim ele simplesmente usa a sua cidadania plena na medida em que ajuda a equilibrar as relações. Ó, oh, tô arrepiado aqui, Padrinho. Que privilégio estar tá, tá tendo a chance de aprender com você esse, esses anos todos e todas as oportunidades que você me dá de, de conhecer e continuar aprendendo com, com todo mundo. Obrigado mesmo e obrigado por estar aqui. Bom, eu que agradeço. Eu... Negócios realmente aproximam as pessoas <laughs> quando são feitos, né? Bem feitos. Bom, é, muito obrigado pela audiência. Continuamos o mês do SG. Temos quase 20 painéis. Eu nem sei como é que está a conta. É, fique ligado e acesse aí nossos canais no exame.com/sg até a próxima.